A gente que acompanha, né, o dia a dia do Neymar, do Paulo Henrique, desde antes até deles estrearem, né, no profissional do Santos, então a gente sabe da qualidade, talvez o Brasil ainda não conheça tanto como a gente conhece, né, algumas atletas do Santos, a gente é amiga deles, então sabe da qualidade que eles têm, estavam super ansiosas, né, pela convocação, ia ser muito bom, não só para eles, para o Santos e pelo momento deles. Mas acredito que a convocação do Dunga foi uma boa convocação, dentro daquilo que ele trabalhou, né, nesse período todo, e acho que a gente tem chance de buscar um resultado bom na Copa do Mundo. Eu levaria o Ganso. Levaria o Ganso. Eu não levaria, por exemplo, o Josué ou o Felipe Melo, mas eu acho que eu não levaria o Josué, porque tem ali o Josué, o Felipe Melo, o Gilberto Silva, são jogadores muito parecidos. Todos naquela faixa, a do Falcão. E são jogadores, na minha opinião, mais limitados. Quer dizer, não são jogadores de criação, são mais de desarme. E ficam por ali, é uma coisa muito lateral, então dá uma certa agonia. O Paulo Henrique, ele é um jogador que, apesar da idade, ele joga com cérebro. Ele é um cara que joga assim, ele joga olhando. Ele tem muita calma. Visão? Tem, e muita calma, sabe? Ele é elegante. Ele tem uma calma de um cara de 28 anos, quando está no auge do atleta profissional. Na verdade, eu acho que a seleção foi muito mal convocada. Eu acho que tem jogadores aí sem a menor condição de jogar na seleção brasileira, uns porque já não tem mais velocidade física e outros porque não tem talento, que a gente chama de velocidade técnica. Em relação a Brasil, quando a gente pensa em Copa, a gente pensa muito em seleção brasileira. Eu não estou muito otimista, não. Eu acho que o Brasil até pode fazer uma boa campanha na Copa, pode jogar bem. Vai depender muito de como é que está o grupo no momento da Copa. Jogadores são jogadores que têm recurso, mas não são jogadores tidos como brilhantes, muitos deles. Eu acho que Copa do Mundo precisa ter craque, precisa ter jogador que tem bastante recurso. Nessa seleção eu vejo bons jogadores, valentes, brigadores, mas não vejo tantos craques assim. Um programa que eu sempre gostei, acho que é um programa que dá condições de a gente falar bastante, é uma hora e meia de programa, é um programa que não precisa ficar no superficial, dá para entrar um pouco mais. E estou feliz, acho que eu já tinha participado anteriormente, nos anos 90, desse programa. E estou feliz, revi amigos, e certamente as perguntas não serão só de amigos. E é bom que seja assim, acho que a gente tem que ter uma situação de mais do que uma entrevista, uma conversa, eu diria.